Olá pessoal, o repórter dos bairros de Curitiba está no município de Pinhais. Eu vou conversar com ele, o cara que deu a oportunidade para o Márcio Alves se destacar aqui nas emissoras de Curitiba com o quadro Repórter dos Bairros, Joãozinho Ribeiro. Joãozinho, em primeiro lugar, é um prazer estar aqui na sua casa para a gente falar um pouquinho sobre o seu trabalho, que, dica-se de passagem, é um trabalho nota 10, isso porque é o fiscal do povo que está falando, hein? Exatamente, para mim é um prazer receber você e receber todas as pessoas que estão nos assistindo pela internet, né, Márcio? Bem, minha gente, o Joãozinho Ribeiro, quanto tempo de rádio, quantos anos de rádio você trabalha já com comunicação? Eu estou desde 1998, quando eu era repórter na Rádio Difusora 590 em Curitiba, num programa de sábado. Ele entrava no ar às 5 da tarde e até às 18 horas. Era um programa de um vereador de Curitiba e ele me deu oportunidade para me mostrar os problemas que estavam acontecendo na minha cidade. Problema como? Valeta céu aberto, rua cheia de buraco, iluminação pública defasada, ruas sem iluminação. E nós começamos a levar o povo a reclamar, a se manifestar. E quando você coloca o povo para reclamar, os administradores públicos, eles ficam preocupados. E a partir daí, os administradores públicos começaram a resolver os problemas e o Joãozinho Ribeiro ficou legal no conceito da população. E depois disso, Joãozinho, você começou a fazer esse trabalho, você não era vereador. Exato. Você não era vereador ainda? Não, não era vereador ainda. A população começou a ver que o teu trabalho começou a dar certo. É, as pessoas falaram assim, poxa, ele sem ser vereador já nos ajuda, está do nosso lado, né? Ajudando na hora difícil, na hora do funeral, na hora que a família estava precisando de uma ajuda, com fome, a gente levava uma cestinha básica, a festa das crianças, a festa da Páscoa, sempre ao lado da comunidade. As pessoas começaram a cobrar, por que você não se candidata? As pessoas, poxa, se ele, sem ser vereador, já nos ajuda, imagina ele sendo. Eu me candidatei, ganhei a eleição, dito e feito, comecei a ajudar a população muito mais do que eu já ajudava lá atrás. E como é que foi a experiência de ser vereador aqui no município de Pinhais? Foi uma experiência bacana, um município gostoso, é um município que está crescendo, tem 18 anos, é um município que tem 120 mil habitantes, é um município que tem uma ótima arrecadação, tem 130 milhões anual, é uma cidade que tem dinheiro, é uma cidade que é tranquila, que dá para fazer um bom trabalho em prol da população. Enquanto você foi vereador aqui do município de Pinhais, qual foi o projeto que você fez que deu resultado para a população? Bom, vou falar um. Um projeto que eu fiz foi alimentação. Alimentação? A primeira alimentação, a primeira refeição na escola municipal. A criança, ela chega na escola para estudar, bate o sinal 8 horas da manhã. Antes dela entrar na sala de aula, 7h40, 7h45, ela vai tomar um café, ela vai tomar um Nescau, ela vai comer um pão, vai comer um biscoito, vai se alimentar. Meio-dia, bate o sinal de entrada do período da tarde. A criança chega ali por volta de 11h40, 11h45, ela vai se alimentar, ela vai almoçar a primeira refeição e deu certo. Eu não estou falando da merenda escolar, que já é de praxe. Eu estou falando da primeira refeição. É um projeto que deu certo, hoje é sucesso e hoje as crianças estão desfrutando desse projeto. Nas eleições passadas, você não conseguiu voltar à Câmara Municipal do município de Pinhais. Não pelo número de votos, mas sim pela legenda do seu partido que não atingiu. Quais são os seus projetos para os próximos anos? Oh, o projeto, Márcio, é continuar trabalhando, continuar visitando, continuar ao lado do povo, porque eu perdi as eleições, como você bem disse, não foi por falta de votos, foi porque o partido que eu estava não alcançou a legenda. Eu fui o sexto candidato mais votado do município de Pinhais. Para você ter uma ideia, entrou 6 vereadores eleitos com menos votos do que eu. Joãozinho, muito obrigado pela sua entrevista. Foi um prazer estar conversando com você, um dos vereadores mais queridos aqui do município, que hoje não é mais vereador, mas continua fazendo esse trabalho, reivindicando, cobrando do prefeito. Você é uma pedra no sapato aqui do prefeito de Pinhais, hein, Joãozinho? Não só do prefeito de Pinhais, como o prefeito de Curitiba, o nosso governador do estado. E todos os sábados nós estamos ao vivo, a Rádio Continental AM 1270, a 1h da tarde, com a companhia do nosso amigo Márcio Alves, que é o repórter dos bairros, o fiscal do povo.